Thank you.
Thank you.
até a senhora que fecha esse bar. Acho que é má ficha, o senhor que faz isso, que é o senhor João Ribeiro da Padaria, olha quem fez, é junto. A gente é de todos, a família dele, as cunhadas, os esposos, os filhos, e a gente faz isso todos os é promessa ou. Não, quer dizer, eu acho que são todos os graças a Deus. Enquanto a gente tivermos vida, a gente ajuda os outros. Como é que a senhora ia fez praticamente o dia para fazer isso? Não, serão. Ah, já prepararam ontem à noite, com certeza. Já se preparei, mas ontem não sabia que o tempo teve muito bem, mas hoje, graças a Deus, está muito bom. Ah, ok, senhora. Já desde antes não foi o que não se faz. A gente agora vai ver os espaços agora, este ano, na ponta de pois, e dizer que só quem é que chega para o outro, um bocadinho de saúde e a paz. É verdade. Um beijinho para todos. Com muita saúde e a paz, com tudo ao meio, e que a gente torne-se encontrar para o outro outra vez. É, que a senhora venha aqui para fazer só aos meus. Ah, e que esteja aqui a ajudar outra vez ao seu despacho, ao seu João Ribeiro. Muito obrigado, senhora. Ah,